Bom, tem dois diagnósticos muito claros. O primeiro dele é que a cidade está quebrada. A cidade está num estado deplorável do ponto de vista da sua economia e absolutamente ninguém diz disso, isso nem a candidata do governo. Segundo ponto é que todo mundo faz referência ao governo federal como alternativa para sair dessa situação ou para pelo menos minorar o problema econômico da cidade, é buscar dinheiro, recursos do governo federal. Bom, eu sou o candidato do presidente Lula na cidade de Novo Hamburgo. Isso muito me orgulha, por um lado, e por outro lado, nos permite dizer que nós vamos sim usar o alinhamento que temos com o governo federal para recuperar a cidade de Novo Hamburgo, devolver a expectativa de futuro para a nossa cidade e vamos fazer isso o mais rápido possível, porque o futuro é urgente, a cidade vai mal. E a cidade efetivamente precisa ser reconstruída. Foi um debate muito produtivo, uma troca de ideias entre todos os candidatos, e ficou muito claro que existe somente uma chapa pela mudança. Nós temos duas chapas alinhadas pela esquerda, com o Tarcísio e com o Fufa, e temos duas alinhadas também à continuidade do governo da Fátio. Então, unimos os partidos de direita para fazer a mudança que a cidade precisa. Gustavo Finck, do PP, do Progressistas, o Gerson Haas, do PL, um empresário consolidado do município de Novo Hamburgo, junto com o delegado Zuco e também o tenente-coronel Zuco e o PRD da Gislaine Pires, irão propor a mudança que a cidade precisa. Muito feliz hoje com o debate, que a gente possa produzir ainda mais conteúdos e ir para a rua pedir o voto do cidadão que está até agora nos assistindo e que vocês realmente vejam a mudança que a cidade precisa. Muito obrigado. Que bom que nós tivemos um debate, que a gente debateu ideias, que nós falamos sobre as necessidades da cidade, que nós falamos aquilo que nós pensamos para a cidade e pensamos para frente. Nós não tivemos um debate baixo, né? Nós tivemos um debate alto. Falamos de muitas propostas e acredito que nós devemos ser assim, continuar assim. Os candidatos terão outras oportunidades. O veículo do Jornal NH, aqui o Grupo Sinos, abre essa oportunidade e dá a condição para que a gente possa mostrar as nossas propostas para que o povo de Novo Hamburgo possa conhecer. Nós seguiremos lutando, mostrando o nosso trabalho e dizendo o quanto nós viemos aqui para poder trabalhar para a nossa comunidade, para o nosso povo. Muito obrigado. Mais uma vez, eu quero parabenizar o Grupo Sinos por esse grande debate. As temáticas foram muito importantes para nós discutirmos as nossas propostas para Novo Hamburgo. Eu me sinto muito orgulhosa por estar nesse espaço, me sinto preparada para administrar a prefeitura de Novo Hamburgo e principalmente as pessoas. Aqui é a Tânia, que se chama Superação e que está preparada para continuar desenvolvendo essa cidade. Um debate, acho que teve propostas muito, talvez muito fora da realidade, mas isso se deve muito menos assim, eu imagino, a um desejo de, enfim, de apresentar propostas espetaculares do que ao desconhecimento mesmo da situação financeira do município. Eu acho que nós teremos muita dificuldade no próximo período nessa cidade. E uma coisa que eu achei espantosa é que o governo municipal ficou acéfalo aqui. Ninguém quis assumi-lo, o que mostra que ele efetivamente faliu por inteiro nesta cidade. Então, esperamos que não aconteça isso com o próximo.